Olá, eu sou Douglas Teixeira, sou aluno de pós-graduação da Universidade Federal de Berlândia e hoje vou apresentar esse trabalho intitulado Acidificação do trato gastroesofágico e bruxismo, uma revisão de escopo. Alguns estudos têm apontado que a doença do refluxo gastroesofágico pode aumentar a ocorrência do bruxismo. No entanto, esses estudos são escassos, apresentam muitas diferenças metodológicas e não resultam em concordância sobre essa correlação. Portanto, o objetivo desse trabalho foi realizar um mapeamento do que se tem disponível na literatura sobre esse assunto e realizar uma revisão de escopo para responder a seguinte pergunta norteadora. A acidificação do trato gastroesofágico pode apresentar associação com bruxismo? O primeiro passo para essa revisão de escopo foi a elaboração de um protocolo, segundo recomendação do checklist Prisma-P. Em seguida, foi feito um registro dessa revisão na base de dados OSF e todo o trabalho, toda a pesquisa, foi conduzida segundo o checklist Prisma-P e a sua extensão para revisões de escopo. A pergunta de pesquisa foi construída através da estratégia PCC, onde os acrônimos P representa população, que são pacientes adultos com bruxismo do sono ou bruxismo em vigília. C, conceito, associação da doença do refluxo gastroesofágico com bruxismo. E C, contexto, indivíduos adultos com ou sem acidificação do trato gastroesofágico. Incluímos nessa revisão estudos clínicos, experimentais e observacionais, realizados em indivíduos adultos sem outras doenças sistêmicas associadas, síndromes ou problemas neuromotores. E excluímos estudos sem dados suficientes sobre essa associação da acidificação do trato gastroesofágico e o bruxismo, estudos realizados em animais, laboratoriais e também editoriais, cartas ao editor, resumos e capítulos de livro. Sua fonte de pesquisa foram bases de dados principais como Cielo, Scopus, Embase, PubMed e também parte da literatura cinza, onde consultamos as bases OpenGray, Livivo e ProQuest. Os nossos descritores foram consultados no DEX, MESH e ENTREE, então são apresentados aí os principais descritores, que foram combinados com operadores booleanos AND e OR, e também cada base de dados teve a sua sintaxe respeitada. Para a seleção dos estudos, seguimos os seguintes passos. Primeiramente, remoção de duplicados das bases principais na plataforma EndNote. Depois, removemos duplicados da literatura cinza de forma manual. Aplicamos uma calibração dos revisores até a obtenção de um capo maior ou igual a 0,81 com aplicação em 20% dos estudos. Em seguida, foi feita a exportação desses artigos para a plataforma Ryan, onde foi feita a leitura de títulos e resumos, e depois a leitura dos textos elegíveis na íntegra, bem como de suas listas de referências. Caso houvesse alguma divergência da opinião entre o primeiro e segundo revisor, um terceiro revisor também era consultado. Os dados foram analisados de forma narrativa e descritiva, e apenas o dado idade geral dos participantes foi calculado uma média sumarizada com intervalo de confiança de 95%. Como resultado, a primeira etapa é a apresentação do nosso flowchart, onde obtivemos inicialmente um total de 1.540 estudos localizados através da nossa estratégia de busca, resultando em apenas 10 estudos elegíveis. Os estudos elegíveis tinham um intervalo temporal de publicação dos anos 2003 até 2020, localizados a maioria deles no Japão, seguido da China, Brasil, e um dos estudos tinha dados dos países França e Romênia. O total de participantes foi de 2.891, com uma idade média de 29,5 anos, sexo feminino predominante, com 1.562 participantes, e 1.329 do sexo masculino. Todos os estudos apresentaram critérios éticos. Dos 10 estudos elegíveis, 5 eram observacionais, 3 transversais e 2 do tipo caso-controle. 4 dos estudos observacionais analisaram a correlação do bruxismo com a doença do refluxo gastroesofágico, enquanto um desses estudos analisou o bruxismo em função do pH intraesofágico. Quanto ao tipo do bruxismo, 3 dos observacionais analisaram o bruxismo do sono e 2 sono e vigília. 5 estudos foram experimentais, do tipo crossover, onde 2 deles avaliaram o uso de inibidores de bomba de prótons e 3 deles realizaram a acidificação experimental do trato gastroesofágico.
O tipo de bruxismo analisado nos experimentais, 3 foram bruxismo do sono e 2 bruxismo em vigília. Quanto aos estudos observacionais, observamos que o refluxo gastroesofágico foi analisado na maioria por questionários e apenas um por endoscopia. O bruxismo foi avaliado em sua maioria por questionários e avaliação clínica, e apenas um deles mediu a atividade rítmica dos músculos mastigatórios, comportamento da eletromiografia e a quantidade de apertamento dentário, identificando que essas variáveis aumentavam de acordo com a redução do pH do trato gastroesofágico. E o desfecho desses estudos observacionais, 4 obtiveram uma correlação positiva entre bruxismo e doença do refluxo gastroesofágico, e apenas um não houve correlação. 2 estudos experimentais testaram o uso de inibidores de bombas de prótons, que são aqueles usados para o tratamento do refluxo, como por exemplo o omeprazol, e foi observada uma redução significativa, principalmente da atividade rítmica dos músculos mastigatórios, resultando numa correlação positiva entre o bruxismo e a acidificação do trato gastroesofágico nos 2 experimentos. E 3 estudos experimentais realizaram uma acidificação experimental do trato gastroesofágico, demonstrando um aumento significativo da atividade rítmica dos músculos mastigatórios após a infusão ácida, e equivalência dessa variável nos momentos baseline e infusão salina. Apenas um dos estudos não demonstrou correlação positiva. Concluímos, então, que os estudos apontam para uma possível associação entre o bruxismo e a doença do refluxo gastroesofágico. No entanto, a heterogeneidade metodológica dos estudos disponíveis até o momento não permite garantir ainda uma evidência segura. Essas foram nossas referências e muito obrigado.